Olá, nós estamos na série Passeando pela Bíblia. Nós estamos lendo Gênesis capítulo 2, versículos 8 e 9, que diz assim: E plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, na direção do Oriente, e pôs nele o homem que havia formado. Do solo fez o Senhor Deus brotar toda sorte de árvores agradáveis à vista e boa para alimento, e também a árvore da vida no meio do jardim, e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Nós já falamos aqui que Deus, ele criou um jardim. Agora nós vamos falar que diante desse jardim, diz a palavra que no versículo 9, do solo fez o Senhor Deus brotar toda sorte de árvores agradáveis à vista e boa para alimento. Vamos falar sobre alimentação nesse paraíso. Eu acho interessante isso, Deus, ele ter colocado ali várias árvores que pudessem nos saciar a nossa fome física. E não somente a nossa fome física, se você analisar, no meio do jardim tinha muitas árvores agradáveis à vista. E é interessante que boa para alimento. Quando eu percebo isso, é Deus dizendo o seguinte para eu e você, que nós precisamos saber alimentar bem, saber comer bem, não somente jogar na boca, não somente encher o estômago, mas que tenhamos uma boa alimentação. Deus aqui, ele nos deu a melhor alimentação que o homem poderia ter na face da terra. Só que o homem, ele geralmente ele não gosta, principalmente depois do pecado, ele não gosta daquilo que é bom, agradável. Ele não gosta daquilo que nos faz bem. Na verdade, ele gosta de comer besteiras, como diz aí a minha mãe. Para de comer besteira, menino. Ou seja, para de comer uma bolacha, para de comer essa coisa. Você vai almoçar, você vai jantar, você está comendo besteiras. Ou seja, comendo coisas inúteis, coisas que vai atrapalhar a minha alimentação sadia, a minha alimentação saudável. Eu acho interessante isso. Do solo fez o Senhor Deus brotar toda sorte de árvores agradáveis à vista. É claro que nós alimentamos pelo olhar, nós alimentamos pela vista. Mas é importante dizer que nem tudo que é agradável aos olhos hoje em dia eu devo comer. Porque você vai perceber que mesmo lá no paraíso, depois que Deus fez ali do solo brotar toda sorte de árvores agradáveis para alimento, Deus também colocou mais duas árvores específicas ali no Jardim do Éden. Deus colocou a árvore da vida no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Olha que interessante que Deus, ele destaca aqui duas árvores. E dessas duas árvores, ele proíbe apenas uma. Ou seja, no meio do jardim, ou no Jardim do Éden, só havia uma proibição. Só havia uma única proibição. O homem só não podia alimentar de uma árvore, que é chamado aqui do conhecimento do bem e do mal. Nós vamos falar dela daqui a pouco. Mas de todas as outras árvores agradáveis à vista, que eram boas, podia se alimentar. Perceba-se que até mesmo a árvore do conhecimento do bem e do mal era boa à vista. Era a árvore agradável aos olhos, mas era uma árvore proibida. Primeira coisa que eu posso entender aqui é que Deus, ele nos dá o alimento. É Deus está dizendo, olha, eu não deixo você passar fome de uma forma que não há nada de fato para comer. O mundo está cheio de coisas para se alimentar. Nós que produzimos lixos, e aí nós jogamos muitas coisas boas fora, ao invés de dar para o outro, ao invés de alimentar o outro, a gente
gosta de despachar, jogar no lixo. Mas mesmo que haja um lixão, você sempre vai encontrar pessoas ali procurando alguma coisa no lixão. Pode não ser boa e agradável à sua vista, mas é boa e agradável à vista de outra pessoa. Talvez aquilo que não está mais bom para você, talvez aquilo que não é mais agradável à sua vista, talvez aquilo que não é mais coisas boas para você, mas é coisas úteis e boas e agradáveis para outro. É importante, então, a gente não jogar no lixo, mas sim oferecer a alguém. É com muita modesta, com muito carinho. É claro, não pegar as coisas de fato que já estão totalmente estragadas, inúteis, mas pegar coisas que realmente aquelas que podem ainda ser usadas, que ainda podem ser alimentadas, que ainda podem ser vistas por outra pessoa de boa, agradável, e aí a gente oferecer para alguém, colocar à disposição de alguém. Antes de despachar qualquer coisa, antes de jogar na lixeira, é importante que nós perguntemos àquelas pessoas que nós temos mais intimidades, aquelas pessoas que nós gostamos. Olha, eu tenho isso, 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 e eu não quero mais, já usufruiu bastante, não tem mais interesse, não tem mais graça para mim, os meus olhos já não vê como agradáveis mais. Dá uma olhada, se você agradar, é seu ou sua. É importante que nós façamos isto, para que a gente não pegue coisas boas e jogamos de qualquer forma. Jogamos no lixo, que talvez vai contaminar com outras coisas, aí sim vai se tornar imprestáveis ou imprestável para outra pessoa. É importante então aqui que Deus está dizendo que do solo fez o Senhor brotar toda a árvore, todas as árvores agradáveis à vista. Primeira coisa, nós nos alimentamos por coisas agradáveis aos nossos olhos. Eu não estou falando dos nossos olhos físicos. Eu não estou falando somente, né? Não estou falando somente de enxergar. Porque se fosse assim, pessoas que têm deficiência visual, ele não sentiria nenhuma coisa agradável. E de fato ele tem outro olhar. Ele enxerga de outra forma, mas não deixa de não enxergar. Ou seja, ele está sempre enxergando. Mesmo que não se enxergue com a luz dos olhos, ele enxergue de outra forma. Talvez no tato, talvez no olfato, talvez de outra forma, que aí são variáveis. Mas é importante que nós, então, entendemos que Deus se preocupou aqui, que isso é muito bonito, brotar toda sorte de árvores. Olha essa palavra, toda sorte de árvores agradáveis. Eu sei que não são todas as árvores, ou todas as frutas, ou legumes, ou verduras que me agradam, mas eu posso te dizer o seguinte, na maioria é agradável. Na maioria, ela é boa para alimento. Nem tudo que eu possa dizer que meus olhos brilham mais, eu gosto mais, eu dou mais intensidade de vontade, me dá mais água na boca para comer determinados alimentos ou determinadas coisas, eu não posso deixar de usufruir e aproveitar de tudo que Deus fez de alimento, que eu possa comer de tudo, que eu possa experimentar de tudo, mesmo que eu tenha gostos ou gosto de algo mais, que eu possa usufruir de todas as árvores agradáveis à vista para alimentos. Eu acho uma coisa aqui interessante, quando se fala de alimento, eu pergunto a mim mesmo, eu estou alimentando bem? Eu estou comendo de uma forma correta, coerente? Eu estou tendo uma alimentação saudável? E o que eu coloco na boca para o meu corpo físico, para a minha matéria, para a minha carne, para a minha energia, ela, de fato, ela está de acordo com a necessidade que eu tenha? Ela me satisfaz não somente os meus olhos, mas ela me dá a alimentação que realmente eu preciso? Eu digo para vocês que por muito tempo, por muitos anos, eu fui uma pessoa que alimentei muito mal.
E eu sei que tem aí muitas pessoas que ainda hoje se alimenta muito mal. Não que se alimenta muito mal no sentido porque não tem condições de escolher. Não. Porque não tenha condições de comprar, também não. Eu estou dizendo talvez aquelas coisas que talvez aos nossos olhos sejam mais agradáveis hoje em dia, são mais levados ao comércio, são mais levados à criatividade de um psicólogo, de um psicanalista, de alguém especializado que sabe que fazendo uma coisa muito bela, muito bonita, mesmo que não seja tão gostosa, o teu olhar vai fazer que o seu psique, que a sua vida, veja aquilo como gostoso, e quando você alimenta, você praticamente se tem o maior prazer. Mas isso não quer dizer que aquele alimento que você está comendo com prazer, ele é um alimento saudável. Aqui o Senhor disse que ele fez brotar toda sorte de árvores agradáveis à vista, mas porém boa. Olha aqui, boas para o alimento, boa para a alimentação. Então isso quer dizer o seguinte, que eu tenha condições de, entre os alimentos, eu escolher aquilo que é bom, aquilo que é saudável, aquilo que realmente é necessário para o meu organismo, e despachar, e desfazer, e não aceitar, mesmo que seja agradável aos meus olhos, mesmo que seja aos meus olhos vistoso, apetitoso, mas que o conteúdo que tem dentro desse alimento me faz mal. Eu não devo alimentar. Em outras palavras, Deus está dizendo, aprenda, meu filho, a comer bem, alimentar bem, tenha comidas saudáveis, para que você possa viver mais tempo, para que você possa viver uma vida de qualidade, uma vida de qualidade. É isso que Deus está querendo, que nós tenhamos qualidade aqui na terra, que a nossa alimentação seja uma alimentação que nos faz bem, que nos deixa bem, não doente. Tem muitas pessoas que estão doentes porque comem mal, porque se alimenta mal. Eu não trabalho dentro desta área da alimentação, isso não é a minha área. Eu não sou a pessoa mais certa, mais correta para falar sobre gastronomia. Mas eu sei que algumas coisas a gente deve evitar, porque eu me alimentava mal e fui ao médico, fui a um especialista para me ensinar a ter uma educação alimentar. E na maioria deles, eles sempre dizem, corta o açúcar. Primeira coisa, corta os refrigerantes. Corta os doces, corta muito sal, corta o óleo, corta a fritura. Então é isso que a gente às vezes não compreende, porque nós somos apaixonados, porque o cheiro, o nosso olfato, ele faz a gente ter apetite, a nossa boca saliva quando nós vimos ou até mesmo sentimos o cheiro de determinados alimentos, faz a gente querer, faz a gente ter vontade. E essa vontade pode ser impulsiva, pode ser uma vontade que, se você deixar levar em conta, ela te domina e você não tem mais controle. E é isso que acontece com a maioria das pessoas. Ela não tem controle na alimentação. É uma pessoa que não sabe dizer não para determinados alimentos, determinados doces, determinados refrigerantes, determinados salgados ou doces. E às vezes coisas bonitas. Mas o que Deus está me ensinando aqui através da alimentação é que, se eu sei controlar o meu apetite, se eu sei controlar o meu apetite e que eu tenha condições de ter uma boa alimentação, não somente serei saudável aqui nessa terra fisicamente, mas eu poderei produzir a outras pessoas a vontade também de se melhorar nesse aspecto da alimentação.
bastante quando você vê alguém esforçado que vai à academia e que tem uma alimentação saudável, que você conhecia antes e você sabia que era uma pessoa que desrespeitava todos os quesitos de uma boa alimentação. Ele não estava nem aí com o seu corpo, ele não estava nem aí com a sua alimentação. O negócio é ser feliz. E por ser feliz, na cabeça dele, é cair para dentro e comer tudo que tem vontade. É interessante que Deus aqui está nos ensinando a controlar os nossos apetites. Deus está nos ensinando aqui a ser uma pessoa moderada. A partir do momento que eu consiga controlar as minhas vontades, aquilo que é agradável à minha vista e que eu tenho uma boa alimentação, eu passo a controlar todas as outras coisas. Quando eu tenho um domínio da minha boca, quando eu tenho um domínio do meu estômago, quando eu tenho um domínio dos meus olhos, quando eu tenho um domínio do meu olfato, quando eu tenho um domínio de perceber e sentir que as coisas boas às vezes querem me dominar, mas que eu tenha controle sobre todas essas coisas, eu passo a ter uma vida diferenciada, que outras pessoas vão olhar e vão falar: poxa, você está melhor, você está diferente, você está saudável, você está feliz, está mostrando aqui do seu corpo, o seu corpo está falando, o seu corpo está gritando como você está bem. O nosso corpo saudável pode falar para outras pessoas que se ele ou se ela se alimentar de coisas boas, agradáveis, essa pessoa pode ser saudável e viver mais tempo, fugir das doenças, fugir dos problemas físicos. Eu estou falando de alimentação para o nosso corpo físico. Nós não sabemos alimentar. Nem tudo que é agradável aos meus olhos, nem tudo que eu posso ver como apetitoso, como gostoso, que vai me dar prazer, eu devo alimentar. O que Deus está dizendo é que eu tenha controle disso, tudo isso, que eu saiba ter um domínio dos meus apetites, que eu tenha domínio do meu apetite, porque eu tendo esse controle do meu apetite, eu vou passar a ter controle de muitas outras coisas. A parte básica da minha vida, eu saber respeitar o outro, é passando a respeitar as minhas vontades. A partir do momento que eu passo a me respeitar, com certeza eu vou também respeitar o semelhante. Quando eu sou uma pessoa que não estou nem aí na alimentação, quando eu sou uma pessoa que não estou tão preocupado com o meu peso, não estou preocupado se eu estou sendo sedentário, se eu não estou preocupado é o que eu coloco no meu estômago, eu como desordenadamente e não estou nem aí se vai me fazer mal, se vai me fazer bem, automaticamente eu estou dizendo e repassando para outra pessoa que eu também o desrespeito. Porque se eu não respeito a mim, como que eu vou respeitar o outro? E Deus, através da alimentação física, físico, Ele está dizendo para eu e você: eu dou controle, eu faço você a ter opção para controlar. Quando Deus colocou essas duas árvores no jardim, foi Deus dizer para nós: basta, tem algo que não pode. Não são muitas coisas, aqui no jardim só havia uma coisa só que não podia, uma só. E é justamente o que não podia é que o homem comeu. E isso eu quero dizer para vocês que também assim é a nossa vida cotidiana, é a nossa vida diária aqui na Terra. Assim também é a nossa vida na alimentação. Muitas coisas eu posso comer, às vezes existe uma ou outras coisas que eu não devo comer, não que eu não possa, mas que eu não deva comer, porque não me faz bem. Pode ser até agradáveis, pode ser até boa, mas o meu corpo, o meu organismo, ele vai gritar, ele vai gemer, ele vai sofrer, ele vai adoecer para o futuro. E aí, meu querido e minha querida, é Deus dizendo: tem um stop, tem algo proibido. Mesmo que é algo agradável aos seus olhos, mesmo que algo é apetitoso, é algo que te dá paladar, é algo que faz você salivar, faz você ababar querendo aquilo. Controle.
Pense. Você é um ser pensante, pense. Eu vou comer isso só por causa do prazer? Só porque é agradável? Então nem tudo que é agradável eu como. Nem tudo que é bom eu como. Nem tudo que é vistoso eu como. Eu preciso ter esse domínio próprio. Eu preciso ter esse controle emocional. Eu preciso ter esse controle da minha boca, do meu estômago, das minhas vontades. Quando eu tenho o controle das minhas vontades, eu estou me respeitando e respeitando o outro. E não somente isso, mas eu estou passando para o outro como que é viver uma vida saudável, como que é viver uma vida agradável, como é viver uma vida com bem-estar, de bem com a vida. Preste atenção. Do solo fez o Senhor brotar toda sorte de árvores agradáveis à vista e boa para a alimentação. Quando você para e vê tudo que está à mesa, tudo que está à mesa pode ser muito bom, mas nem tudo que está à mesa é agradável. Nem tudo que está à mesa é saudável. É isso que Deus está dizendo para nós aqui, através desse versículo 9, que eu tenho esse domínio próprio, que eu tenho esse controle de entender e conhecer o que é bom, o que é certo, o que é coerente, o que é saudável. E que eu me ame, que eu me ame, que eu me ame mesmo, porque as coisas estão disponíveis. E essas coisas disponíveis, eu preciso fazer aqui uma avaliação, se eu posso ou não posso, se é bom ou não é bom, se isso vai me fazer bem ou não vai me fazer bem. Não estou falando de fazer bem momentâneo, eu estou falando se isso é saudável, saudável. Isso é saudável. O meu corpo vai aplaudir, o meu corpo vai dizer, boa Márcio, excelente Márcio, ou meu corpo vai fazer uma careta, vai dizer, pisou na bola. O meu corpo vai dizer, ó, não foi bom. Quando eu não sou bom pro meu próprio corpo, pense aí, você acha que eu vou ser bom pro corpo do outro? Se eu não preocupo comigo, você acha que eu vou preocupar com o outro? Então, só aqui, nessa parte de alimentação, Deus está nos dizendo, no físico, não estou falando nada de espiritual, porque eu poderia aqui falar do espiritual para você. Eu poderia aqui dizer para você o seguinte, o que você também está alimentando na parte espiritual? Nem tudo que eu ouço, nem tudo que eu ouço de que alguém diga ou que alguém fale da Bíblia é saudável. A Bíblia é saudável, mas a aplicação daquela pessoa que faz sobre o texto lido pode ser fatal, pode ser problemático, pode ser proibido. Pode ser vistoso o que a pessoa diz sobre a parte espiritual. Mas, na verdade, é um veneno que vai me matando aos poucos. Eu conheço várias pessoas que têm uma vida espiritual raquítica, uma vida espiritual magrinha. Por quê? Porque ele não procura se alimentar espiritualmente da palavra de Deus, ele não procura os alimentos espirituais, ele procura pessoas que falam bacana, pessoas que falam aquilo que ele gostaria de ouvir, não aquilo que é necessário ouvir, não aquilo que é importante ouvir, mas aquilo que ele também concorda, aquilo que faz ele entender que ele é um igual àquela pessoa, que ele diz, olha, é assim que eu penso. Então, com aquelas pessoas que falam só coisas bonitas que você gosta, que você agrada, aí você se identifica com essa pessoa e fala assim, ah, eu sou assim, então eu me identifiquei com essa pessoa e essa pessoa está falando na Bíblia porque me mostrou na Bíblia esse texto aqui. E esse texto aqui é certo. Não. Preste atenção, Satanás citou Bíblia para Jesus, mas ele citou a Bíblia de forma de um alimento mortal. Ele mostrou a palavra de uma forma errada para Eva,
para Adão, para o casal ali no Jardim do Éden, ele torceu, ele citou a Bíblia, ele citou a palavra de Deus. Olha aqui o que eu quero dizer para você, entre o remédio e o veneno, só está a quantidade da dose. Você entendeu? Você está entendendo o que eu estou te dizendo? Como é que está a sua vida física? Como é que está a sua vida espiritual? Não é porque alguém, você se admira, porque alguém tem o dom da palavra, porque alguém fala bonito, porque alguém está na TV, né? Alguém está na televisão há muitos anos, então olha, ele está arrastando multidões de gente, é uma pessoa que está me ensinando a Bíblia, que eu estou acompanhando e eu concordo com ele. Você pode estar alimentando espiritualmente da árvore proibida, não da Bíblia, mas da exegese e não da exegese, ou seja, não do que a Bíblia diz, mas daquilo que o outro diz. Preste atenção, não é o que eu digo, não é o que eu falo que é bom para você, é o que a palavra de Deus diz. O meu achismo, o que eu acho, pouco importa. Isso não vai fazer você ser uma pessoa espiritual. O que vai fazer você ser uma pessoa espiritual é você próprio alimentar-se da palavra de Deus e buscar de Deus o conhecimento, e buscar de Deus sabedoria, e buscar de Deus pessoas certas, pessoas honestas, pessoas que de fato estão ensinando a Bíblia não para o seu bel prazer, não para te trazer para Ele, não para te prender nele, não para te prender na sua denominação, não para te prender na sua ideologia ou filosofia, não para te segurar e falar e dominar você, pelo contrário, pessoas que têm o ensinamento bíblico e teológico ou alimentação espiritual saudável, aquela é a pessoa que faz você conseguir alimentar e caminhar sozinho e comer sozinho, não ficar dependendo dos outros. Tem gente que só come aquilo que o outro coloca na boca. Isso aí é um mal. Isso aí é infantilidade. Isso aí é ser criança. Criança que precisa dos pais pegar e colocando na boca, porque o pai vai dar aquilo que ele acha que tem que dar. Não estou dizendo que o pai está dando coisas ruins. Pode até dar coisas ruins também. Ah, eu como isso, então meu filho também vai comer. Não é assim. Nem tudo que eu como, eu vou dar para o meu filho que tem 5 anos. Não é porque eu como isso que o meu filho que tem 5 anos vai comer. Não é porque eu alimento da parte espiritual de uma forma, porque eu já sou adulto, eu vou agora dar para o meu filho da mesma forma que eu me alimento. Apóstolo Paulo, ele fala disso muito espetacular. Quando eu era menino, falava como menino. Hoje não falo mais porque sou adulto. Quando eu era menino, eu tomava leite. A minha alimentação era leite. Agora eu não preciso mais. Agora eu posso alimentar do solo. Eu posso comer uma coisa diferente. Eu posso ter uma alimentação mais pesada, mais forte. Não uma alimentação ruim, mas uma alimentação saudável. Uma alimentação compatível, que me dê sustentação física mesmo, que me dê a sustentação espiritual mesmo. Preste atenção, alguém está alimentando, tem muita gente alimentando espiritualmente que está pensando que está alimentando da Bíblia, porque cita um versículo isolado, um versículo separado do contexto, e alguém fala, não, fulano de tal, olha lá, eu gosto de fulano porque fulano é assado, cozido, cozinhado e cru. Aí você não sabe se come o cozinhado, se come o cru, se come o frito, se come o assado. Queridos, existem várias formas de alimentação e eu preciso saber o que eu vou colocar na minha mente, no meu estômago. No meu estômago, na minha boca, no meu estômago, eu preciso ter alimentos saudáveis para que o meu corpo físico não chie, não se apresente com enfermidades, com doenças, que vai trazer prejuízos não somente a mim, mas aos que estão à minha volta, estarão preocupados comigo.
mas eu também devo me alimentar de coisas espirituais. Lembre que eu tenho falado para vocês que nós somos seres espiritual e material. Eu estou falando aqui de alimento material, de matéria, alimento plantas, de legumes, de verduras, de comidas saudáveis. Mas eu estou falando também de alimentos espirituais, da palavra de Deus. Eu estou falando da minha vida com Deus, da minha vida com Jesus. Nem tudo que os outros dizem de Jesus e como ser um cristão é de fato o que eles dizem. Eu preciso entender que eu sou um ser racional. Eu preciso entender que Deus me criou com vontade, Deus me criou com sabedoria, Deus me criou com as condições física e emocional de escolher. Eu tenho livre arbítrio para escolher aquilo que eu quero ouvir, aquilo que eu aceito para mim na parte espiritual e na parte material. Eu não posso alimentar e tomar e comer de tudo que se oferece. Nem tudo que está na internet são coisas boas para se ver. Nem tudo que está na televisão são coisas boas para se ver. Nem tudo que está na prateleiras, nem tudo que está no supermercado são boas para alimentar. Pode ser bonito, pode ser belo, pode ser agradável, pode ser vistoso, mas eu não devo comer, porque pode me fazer mal. Eu preciso saber os meus limites. E aqui nesse versículo 9, do solo fez o Senhor Deus brotar toda sorte de árvores agradáveis à vista e boa para alimento, e também da árvore da vida do meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Não foi por acaso que Deus colocou essa árvore do conhecimento do bem e do mal, que nós vamos falar daqui a pouco, porque nós estamos caminhando pela Bíblia. E caminhando pela Bíblia, nós estamos aprendendo não somente a parte espiritual, mas a parte de convivência material, conviver, de alimentar fisicamente aqui para o nosso corpo. Passeando pela Bíblia é a nossa série. Até a próxima.